Macaé é terra de gente batalhadora, que acorda cedo para enfrentar qualquer desafio. A cidade merece essa gente. E no aniversário de Macaé, essa gente merece um presentão. Um não, vários. Como as novas bombas de macrodrenagem que vão triplicar a capacidade de escoamento das águas das chuvas. E as obras de implementação da nova estação de tratamento de água de Córrego do Ouro, levando mais dignidade para a população. E tem muito mais novidades chegando, porque Macaé merece esse presente. Prefeitura de Macaé.